Bom, aqui o Marquinhos, o tio Ed, tirando. Calçou aqui nesse. Aí, já sei. Bom, aqui pessoal, a gente vai. A gente. O Edson limpou ele. Ficou limpinho, né, Edson? Ficou bom, ficou bom. Show, né? Engraxado. É, e a gente passou uma graxa líquida aqui. É um grude, né? Vá, uma cola. É coisa boa isso aí, né? E aí agora nós vamos empacotar isso aqui. Amarrar bem amarradinho e guardar, limpinho. Pra quando a gente for usar, já tá tudo limpo. Deixa eu pegar os outros dois lá. Vamos lá. Não dá tempo de gravar tudo. Aqui tá as pecinhas limpas que a gente limpou. O comando, ó, pessoal, já tá limpo, ó. Tá aqui já guardadinho. Alcançou? Alcançou, né? Ali. Não, vira pra aqui mais grosso. Eu peguei maior, mas. Peguei maior, mas mesmo assim. Daí eu pego maior lá. Não dá. O Marcos dá até nó em pingo d'água. Não vai botar uma cintinha dessa, né, Marcos? Mas eu tô apanhando. É, eu falo muito, né? Não fala agora. Quer dizer, pro Edson te dá uma mão, mas as mãos do Edson. É colocado assim. Ah, foi. Aí, pronto pra mandar pro. Tá embalado. Não, mas ficou bem vedadinho, né? Pra sair o ar de dentro. Nossa, show de bola, cara. Show de bola. Manda vaca. Traz aqui, bota aqui junto. É um bichão, né? Acho que eu vou largar lá dentro junto com o outro, Edson. Sim, né? Deixar ele pezinho lá. É, ele fica de em pé, pelo menos. É que sempre não fica bem de em pé lá. Então tá aí. Eu vou arrumar mais bacia lá pra nós botar aqui os. Os bancal. É, pra botar separadinho, né? As válvulas tu botou aqui junto. Botei ali, ó. Tá. Uhum, deixa eu junto ali, né? Isso aqui eu acho que eu vou botar ali em cima. Quando nós for levar o cabeçote pra lá, tem que levar essas válvulas junto. Só que o do Mercedes não dá certo ali. Eu tenho uma leve lembrança que o do Mercedes dão. 11-13, 11-11. É, 11-13. Eu não conheço aí porque eu não mexo. São parecidos. Pois é. Eu tenho. Mas eu acho que tem que. Lá a gente tinha que eles vão arrumar a volta certa. É, se não arrumar, não tem que mandar fazer, né? É. Porque aí nós vamos ter que já ajeitar a sede. A né? sede. E aí já aproveita, arruma a válvula de acordo com a sede, com tudo junto, né? Sim. Bom, tá aí. Encerrando aqui mais um fim de semana, mais um sábado, né? É um sábado. Sábado aí, ó, ficou escurão já, ó, já anoiteceu. E nós aqui encerrando também, né? Deixa eu virar a câmera aqui. Nós aqui. Encerrando mais um sábado. Né, Edson? Né, tio Edson? Deu pra sujar os pés.
Eu tinha que filmar os pés do tio Ed. Filma os teus. Eu vou filmar. Deixa eu virar aqui a câmera, eu vou filmar isso aqui agora. Colocar a porta da chinela agora. Só que, não falta. Só que falta. Vocês olham a situação. Na graxa. Pede Cinderela. Olha lá. Agora eu vou filmar o meu, ó. A gente, ó, o do Marquinhos. Nós usamos botina, né? Usamos botina. Só hoje tá usando. Aham. Ah, vez passada tu também sujou os pés. Vou fazer o quê, né, Marco? Eu vou. Semana que vem eu vou mandar a Rosa passar lá num. E comprar uma. Comprar umas galochas pra ti. Mas não tem essa parte. Pra ti quando vim pra cá, só pra te usar quando vim pra cá. Afinada não, afinada é. É, da empresa? Entendeu? Como é que tá lá? Tá, agora. Tem que trabalhar agora, né? Agora tu tem que trabalhar. Antes era levava tudo nas coxas, né? Agora. Sabe que não. Deixa eu virar aqui. O tio Ed aparecendo. Tão desgraçado assim. O tio Ed tá escondido. Escondido atrás da parede. Bom, mas é isso aí então. Encerrando o sábado. Qual é o próximo sábado? Não vai ter, cara. Eu tenho compromisso no próximo sábado. Eu posso também, não posso. Também não pode? Não. No outro eu também queria dar uma saída de moto, cara. Não sei se. Ah, mas a gente vê. Tá, a gente vê. Pode estar tá chovendo. Certo. E o que nós vamos fazer pro próximo? Mais limpeza, né? Acho que agora eu vou ter que fazer limpeza. Tá, essa semana eu vou lá falar com o Alexandre, lá pra ver se nós levemos. Legal, eu levar esse troço pra lá. Eu não consigo achar o tio Ed aqui. Eu já vou sacar aqui na. Ah, tá ali, ó. Se der certo lá no Retiro, cara. Na outra vez que tem um cara, não poder já vou ver aqui no lugar, né? Claro, isso já sou. Será que vai ser fácil assim? Ah. Mas tem uma coisa ainda que nós que ainda prende em nós fazer ele funcionar. Carburador. Não, isso aí eu vou dar um jeito. Vou dar um jeito. É só aquele vento. Tudo ali que é. Tá, é só o Venturi. Só o Venturi, pouca coisa. É, pouca coisa. Quer dizer, fazer funcionar eu faço em Venturi. Se é pra nós escutar o ronco do bicho, eu faço. Não precisa aquele caninho. Não precisa nem carburador. É só um sprayzinho assim. Eu acelero com meu vídeo de perfume ali na ponta do bicho. É, já fizemos, já botei uma barbuleta embaixo. Ué, seu motor que funciona ali. Lá sem carburador lá, só não é um problema. Isso aqui não é um problema com o grandão. Ah, mas já pega um carburador de fuca ali, não dá outra. Tá achando que eu não pensei? Carburador de fuca dá certo em tudo. Só vou ter que mudar aquele coletor. Aquele coletor não pode ficar sem aquele filtro de ar. Não, aquilo tem que ter. Eu só que esteja oco dentro, mas. É. Nós botamos um carburador ficado lá dentro. Não pode ficar sem trator. Não, mas o tio Ed, pelo menos um dos tratores vai ter que funcionar com o carburador. Vai sim. Certo. Os dois carburadores estão ruins? Não, um tá ruim. O outro, para ficar ruim, tem que melhorar muito. É complicado, Marcos. E eu vi um vídeo nos Estados Unidos, lá os caras têm aqueles carburadores assim, tirados, assim, em prateleira, assim, uns montes. É. Mas achar alguém nos Estados Unidos que pudesse mandar um troço desse dentro de um pacotinho pra nós. É, e é assim, né? Não tem como trazer. Tem que ter um cara que tenha conhecimento pra pegar um carburador desse lá, né? E que esteja disposto ainda a fazer isso aí. É bem complicado. Então tá aí. É isso aí, pessoal. Vamos encerrando, não vamos judiar mais aí vocês aí. Não, os vídeos não estão ficando muito bons porque é limpeza, né? A gente não consegue mostrar muito, a não ser tirando a sujeira, né? Mas eu acredito que nem vocês viram nós desmanchando ali, que era. O troço era bacana, né? Mas bacana para quem tava desmontando e a gente vai descobrindo, né? O funcionamento dessa. Tu não conhecia esses motores aqui ainda, né? Nunca mexeu nisso aqui, né? Nunca mexeu, não. É, então isso é uma coisa assim. Bom, isso aí, 40 e. Que, não, que 40? 36 anos desse trator. É, então. O cara, eu nasci em. Tu fala em 40, mas tal. Eu nasci em 55. Pois é. 65 anos, 45. É, olha bem.
Então, tudo é novidade, que nem o pino do pistão ali, né? Pistão, travado com aquele parafuso no meio. Claro que a gente que já tem uma experiência em trabalhar em mecânica, o Marquinhos aqui trabalhou quantos anos em mecânica, né, Marquinhos? Nossa. Eu olhei aquele parafuso ali. É, a gente já tira na frente, né? Tem que ter uma casinha para ele não sair fora, né, o pino. O pino não sair, né? É, porque... Bem bolado, né? Mas bem bolado, simplicidade. Simplicidade. É, não precisa aquelas travinhas, né? Botou, passou o parafuso dentro, torqueou ele e deu pra bola. Não, e tem uma travinha o parafuso. Mas se a pina... Sim, tem a trava da cabeça do parafuso. Cabeça do parafuso. Com aquela chapinha travada. E o engraçado é que é tudo perfeitinho, né? É. Se não fosse o tempo ter estragado... Nossa, que... Isso aqui, né? Que troço... Essa chavetinha aqui de regulagem, né, cara? É, regulagem nas bronzinas, né? Bronzina, né, cara? Pra te ver como antigamente existia, como se diz assim, a recuperação da própria peça usada, né? É. Que tu ia recuperando pra fazer o funcionamento durar, né? Ser durável. Porque quando começava a bater rajar, né, esse motor aqui, tu ia abrir, né? Isso aí o cara fazia na fazenda mesmo, né? E uma coisa que eu sempre falo, né? Quanto mais desenvolvimento existe no mundo, mais as pessoas ficam burras, né? Sim. Porque hoje, não querendo chamar o pessoal de burro, a gente vai se incluindo junto nisso aí. Porque eu já não sei mexer na tecnologia que tem hoje. É. Pegar um carro hoje com aquela tecnologia toda, tu apanha pra fazer isso aí. E mesma coisa a pessoa que dirige um carro desse, que tem tudo na ponta do dedo hoje, né? Sim. Nessas telas touch, né? Que vai só apertando ali. É, trocar um pneu, ele já não sabe nem trocar uma roda de um carro, né? Yeah. A maioria das pessoas, né? Não é que os caras são burros, né? Que não fazem mais isso. Antigamente a gente ia... Não, conta. Tinha que fazer tudo na. Quem fazia? Conta de cabeça hoje em dia ninguém sabe. Exatamente, somar mais. Né? É tudo no telefone, né? É mesmo, é isso aí. Mas tudo é a precisão, sabe? Se tirar tudo isso da mão das pessoas, elas voltam a fazer conta de cabeça. Porque aí tu começa a usar o raciocínio de novo. Não é que tu tá ficando burro, tá ficando relaxado. Relaxado, né? Não usa. Né? Eu uma vez eu fui no dentista tu deve conhecer o Egon Bert. Sim. Ele é vivo ainda, o Egon Bert? O velho? É. Eu acho que é. É vivo ainda. Eu sou muito amigo do filho dele. É, ele diz que fazia praça toda aqui, quer dizer, nos consultórios lá. Ele tinha um modelo A. Pô, imagina quantos anos se ele é vivo ainda. E ele disse que não tinha, se estragasse aquela joia quando ele estava andando, não tinha quem arrumasse. Tinha que ser ele mesmo. Ele contava que ele ia mexendo os dentes dos caras com as unhas tudo cheio de graxa, ele me contando isso. Sabe? E aí a gente começa a pensar, poxa, como era lá atrás? Não é que era relaxamento, era a necessidade. Hoje um dentista vai meter a mão no motor para fazer ele funcionar, para ele ir num consultório? É. Não, chama uma plataforma e bota num... Já, conforme o seguro que o cara tem, ele já larga outro carro para ele. Sim. E tudo, né? Tudo e certo. Ele disse que tinha que atravessar os rios aqui, que não tinha ponte ainda. Aí ele contava a saga toda que ele tinha que fazer para atravessar um rio quando estava muito cheio de água, aquele modelo A, que ele tinha que parar, ele tinha que tirar as correias fora, ele fazia todo um ritual ali, sabe, Marcos? Para não molhar o distribuidor. Para não molhar o distribuidor, para não atirar água dentro para fazer. Tu vê, daí isso que eu fico pensando, a profissão dele era dentista, né? Sim. E ele disse que tinha que conhecer a mecânica para ele poder trabalhar como dentista, ele tinha que saber consertar o carro, porque não tinha como ele ir, só se ele fosse a cavalo, né? Meu pai tinha um Jeep, 48, 74, e aí o pai cortava uma câmera e botava o distribuidor dentro de uma câmera, fechava bem lá embaixo, com o próprio, cortava a câmera mesmo, uma borrachinha bem fininha, esticava bem e vedava lá com a câmera, para não molhar o distribuidor. Pois é, olha só. Então é isso aí, pessoal, agora é de verdade. Bom, bora. Eu não vou fazer o finalizar vídeo, pessoal, porque todo sábado, vocês já sabem, né? Todo sábado tem um videozinho aí do As Aventuras do Jubileu e o Belo Adormecido. E aí vocês todo sábado vão vendo o que está acontecendo. Por enquanto, nós estamos lavando peça. Não tem como
eu filmar nós montando o motor antes de lavar as peças, né, Marcos? É, e por... até por isso que não nasceu uma ferramenta nova, né? É. Que deu aquela ferramenta, mas que é o número dela? Ah, a 123. É, a 123, bah. Né? Agora não me esqueço mais de tanto de ser falado no comentário. Eu vou buscar a 224. É, daí tinha a 224. A marretona, aquela grande, né? Mas é isso aí, pessoal. Vamos acompanhando. Se vocês não sabem o que, que é a ferramenta 123/5, volta nos vídeos. Aqui, ó, pessoal, tem uma playlist lá, tá, pessoal? Tem desde o começo, o vídeo desde o começo, como a gente adquiriu esse trator aqui, que a gente tá mexendo. Pra quem não sabe, às vezes a gente esquece de falar isso aí, sabe, Marcos? Sim. Às vezes a pessoa entra mais ou menos no meio e não sabe o que, que tá acontecendo. É um trator 1936, segundo o Pedrão. Se for mentira que esse trator é 1936, a gente comprou essa mentira e tá vendendo para vocês. É, vem junto. É, o Pedrão, daí nós pegamos o Pedrão de jeito. E tava uma taquareira, nasceu em redor dele. Tava isso. Não, praticamente... não conta, e daí os caras voltam lá para olhar desde o começo lá, né, Marcos? Mas é assim, ó, a casa dele era uma taquareira que ele tava perdido dentro. Mas vocês têm que olhar lá o vídeo desde o começo. Tá, é só entrar aí na página inicial do canal, aí vai ter as playlists, ali vai estar ali o Belo Adormecido e o Jubileu, tá? Vai ler só Belo Adormecido, né? Mas é o título do vídeo aí. Beleza? É isso aí. Então, até o próximo sábado aí, beleza?